Estamos de volta e eu estou amando a gente fazer essa retrospectiva, né? De uma história que é tão uh, pequena ainda, que tem muito ainda para acontecer, mas que já traz pra gente tantas lembranças bacanas. E a gente não contou a história, assim, uma história de, de Réveillon bacana. Ah, você tem é, ele contou só essa história do prêmio. Só ele contou, do... mas e você? Eu também. Ai, deixa eu ver. É... Até um Réveillon, que eu fui fazer, como meu amigo disse, aqui, que é entregar a flor para ir manjar, Sim. né? Aquela coisa de dar os sete pulinhos. Foi lá, né? No mar, toda aquela tradição. <laughs> e a pessoa no... de branco, né? O que, que aconteceu? Eu caí no mar. <laughs> Cair de Bom, branco. Já... Gente. Né? Melhor do que uma pessoa que pula as ondas e cair, é cair. Esse <laughs> ano foi maravilhoso. Se joga esse ano, <laughs> esse né? Esse ano foi maravilhoso. Eu não quis o presente, não. Não, mas é que isso. quis. Né? É que isso. E sabe o que eu estava pedindo nesse momento? Na época, eu estava pedindo assim... Gente, meu pai... Eu tinha passado no vestibular. Eu estava pedindo assim... Me ajude a ser uma excelente aluna. Meu pai está investindo no meu estudo. Eu lembro direitinho. Eu não quero perder nenhum ano, né? Eu quero ir bem. Pá! Cair, Mas foi bom, viu, gente? Deu e certo. No final das contas, deu, deu certo. Você fez direitinho o Fiz curso? Fiz direitinho o curso. Deu eu tudo acho que tá tudo bem, né, Angélica? Eu acho que tá, porque você tá aqui onde você tá hoje, é porque você fez direitinho Ai. o curso, né? Deu tudo certo, ah, que Graças bom. a Deus. Tem sempre que aprender, mas. Exatamente. Cimidão. Eu fico pensando assim: simidão deve ser assim. Você quer comer uma coxinha? Cimidão <laughs> eu vou comer. Cimidão eu como. Eu contei a história como aqui, tudo. porque simidão, né? É publicável a essa hora? É <laughs> publicável. Meu nome é Julimar. É coisa de Bahia, né? Obrigado, Julimar. minha mãe, pelo nome, Julimar. Que feliz. E eu, eu, tinha, eu, feliz. eu era educador, eu, tenho, eu sou educador, aliás, eu tinha um projeto em Porto Seguro em 92, coisas, uns dias atrás aí. 92. E eu tinha um projeto com 30 garotos, eu fazia as aulas de percussões, dava aula para molecada. E um deles veio perguntar: Ô, oh, Valdemar, como que toca aqui? Eu falei, não, é Julimar. A outro falava todos os nomes menos o Limar, tudo que terminasse com o Mar. E um deles, gaiato, veio falar comigo: tio, você tem cara do Simidão da música. Uma banda da Bahia gravou uma música que falava cadê Simidão? E ele, muito gaiato, chegou: tio, você parece o Simidão da música. Aí começou: Ô Simidão, como é que toca o instrumento aqui? Como é que toca o timbal? Como é que toca os surdos? Aí 30 garotos chamando de Simidão. O Porto Seguro ficou pequeno o Cimidão. Aí Cimidão, Bahia, ficou Cimidão, ah, Cimidão, Cimidão. cara. Ficou eu conto a história, né? Gente, cadê esse garoto? Esse garoto se chama Mike, soube que ele estava na Argentina. Um garoto que sai para dançar, para tocar, os meninos pra viram estrela e sumiu. Nunca mais ouvi falar do Mike, mas ficou a história do Cimidão. Na minha rede social eu conto essa história pro povo saber. Porque o apelido Cimidão, normalmente é de quem encerra as coisas, né? Só fumo Cimidão, só bebe o Cimidão, não é o meu caso, porque eu não bebo, não fumo, então... Não tem, não tem a ver essa história aí. Muito mas Cimidão Bahia ficou, ficou para todo mundo e virou nome artístico, né? É. De Julimar, Julimar. Ou oh, tem um percussionista lá, Julimar. Quem é Julimar? Bem melhor Simidão, me me Cinedão. Tipo me me quando tipo fez, que falou: Julimar, mas quem é essa mulher? Mulher? É verdade, parece Tem né? mulher, Julimar, é... É mulher. Só Não tem mulher, né? Julimar. É um minissex, né, pai? Sim, é acontece. É verdade. mulher. O Larissa, brigadeiro, se me dão, eu como, tá Ai. querendo? <laughs> é verdade. Uma barra de chocolate inteira, também, se me dão, eu como também. Se me der, né, uma bala, uma gente. Cox... <laughs> uma coxinha de catupiry. <laughs> né? Um sanduíche gostoso, se me dão, a gente... Opa, maravilhoso. Não tem problema, exatamente. Bom, e a sua história? Bom, eu vim parar. Que é a história que eu vim parar em Minas? Não, a história do Réveillon, a que A gente história encontrou. do Réveillon? Ah, não, em Porto Seguro. Marquei com o irmão para a gente tocar em uma das barracas de praia e aí eu falei, vou de busão. Peguei o instrumento, botei na mochila e tal. Isso aí, 11 horas, 10 e meia, 11 horas, e aí a gente vai na Pegando ali o, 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 o percurso ainda é pouco, né? São oito quilômetros. É, de Porto Seguro, a praia de Itaperapuã. E um ônibus vai, o outro ônibus vem, turista pra caramba, eu não consegui chegar para tocar o Réveillon, cara. Passei a virada no busão, vi os fogos tocando, aí, como já tinha vários amigos a gente fez uma bagunça no busão mesmo, no ônibus. Virou o Réveillon ali. Virou, foi. Foi lindo, foi assim. Queria passar tocando lá com os amigos no palco, tinha meu irmão estava lá e tal. Acabei não indo para esse lugar, mas foi bom, rolou. No busão todo mundo, motorista, passageiro tudo ali. Essa é uma das histórias que, nós, que eu tenho para contar. Sim, né? é boa! boa. Foi bom, foi é. legal. Foi bacana. Que bacana, muito bem. Eu também tenho, na verdade, eu tenho uma história ruim e uma boa, muito boa. Eu tenho uma ruim que eu peguei um, um negócio estranho, eu fiquei toda infeccionada. Não conseguia nem beber água, nem para tomar o remédio eu conseguia. Foi um negócio muito absurdo. E eu passei o Réveillon com minha mãe e meu marido fazendo massagem no meu pé, porque minha pressão tava zerada. Mas graças a Deus o resto do ano não foi assim, não, né? Ah. Pelo menos foi um ano muito bom. Agora, o, o, o Réveillon que foi o melhor para mim, assim. Sempre Réveillon é muito bom, né? A gente tem sempre uma história bacana. Mas quando eu era criança, uma vez meu pai me perguntou assim: Angélica, quando você crescer. Se você é na virada do milênio, né? A virada do milênio é de 2000, 2000. para 2001, não é? Na virada do milênio, como é que você pensa que você vai estar quando você for, né? Nessa época, eu devia ter uns 5, 6 anos de idade quando ele me perguntou isso. Eu falei assim: eu vou estar mãe. Eu falei isso para ele. E eu fui mãe três dias antes da virada do milênio. Olha Três isso! Três dias antes. Impressionante, né? Então, esse foi um, um ano, assim, foi uma virada muito marcante para mim, porque eu passei assim, igual uma vaca leiteira. Mas <laughs> <laughs> foi muito bom. Agora, mas se me dão, um, você me deixou curiosa para saber realmente, né, com, como um artista assim como você, da, da música, num... Né, assim, num, num celeiro bacana de música como é Porto Seguro, Sim. como é que você veio parar aqui então, no sul de Minas? Falo Bom, pra ele a mesma coisa. Jamais é? me pergunta todo dia isso. Eu falo, Jamaica, lá em Porto Seguro, na Bahia, tem vários que fazem os, os trabalhos que eu faço, como percussionista, como educador musical. E eu sou um aqui. Eu tenho vários alunos em Alfenas, né? eu moro em Alfenas. Tenho vários alunos, muitos hoje são monitores, também são educadores em projetos sociais que tem Alfenas. E eu vim para cá a convite de um dos empresários da música do sul de Minas, para Alfenas, para tocar numa banda, a Banda Pere, que era uma banda muito conhecida. Acabei ficando 13 anos na Banda Pere e depois a banda acabou por problemas. Uhum. Com cantor e empresário, não tem nada a ver com isso. Mas eu dei continuidade ao meu trabalho como educador, como músico, fazendo freelance. Aqui meu é o amigo, jamais. eu vou de seguro, ele vem para cá, fala, cara, cara, eu vou tocar lá, vamos, vamos dar para E, lá, <laughs> e nessa vinda pra cá já tô aqui 17 anos. Olha. Maravilha, adoro a região, mas vou passar as férias sempre. Em Porto Seguro, com família, com mãe, com filhos, Arrasou. com netos. Já sou vovô, rapaz. Oi, o quê? Se quê? me dá um neto, <laughs> Se me Ponto dá um Ponto neto, é eu aceito. 1,3, é vovô. Maravilha. Não tem coisa melhor. Muito bacana. Gente, pensa. Vovô. Vovô cinco. Se me dão. De 5! Cinco? 5. Maravilha. Pai, amado. 4.3, vovô. Vovô de 5. Maravilha. Lindo, perfeito, é lindo. perfeito. Maravilha. Gente, com essa informação eu vou ter que terminar esse programa, porque senão até o final desse programa você já é avô de novo. <laughs> né? Não vamos fazer isso, não. Vamos sim, deixar para lá. Sim. Bom, Ótimo. então eu queria agradecer a presença de vocês, mas eu preciso deixar o telefone de contato para shows. Vamos sim, deixar aí. Qual que é? O telefone é 35. 8873 9117. Muito bem. Quer deixar o seu também ou o seu é o dele? Sim, pode ser o meu que aí faça uns freelances, né? Isso. 98801 6294, Simidão, Bahia. Estamos lá. 35 é também. 35 também. Perfeito. Larissa quer deixar o telefone de contato para shows? Quer deixar o ah, é? quero deixar. Um beijão, desejar feliz 2018 para todo mundo que acompanha o Mais Estilo, Zona da Mata, Norte de Minas, Sul de Minas e quem estiver acompanhando a gente na internet também. Eu amo estar aqui e espero que 2018 tenha muito mais estilo para todo mundo. Tá Exatamente. E eu não posso chorar no último programa. Não posso chorar no reveillon. Então eu só quero dizer para vocês que 2017 foi um ano muito marcante na minha vida. Foi um ano de renascimento profissional, de renascimento pessoal, de renascimento familiar. Então assim, eu sou muito grata a Deus por esse ano de 2017. Espero que 2018 seja muito melhor ainda. E eu quero falar para vocês que se esse ano não foi bom para vocês, realmente tenham fé porque a vida da gente é uma sequência de renascimentos é morrer e nascer todo dia então vai com fé comece bem o seu ano que ó vai ser muito bacana e eu queria fazer um agradecimento muito especial a toda a equipe da Rede Mais por esse programa incrível que hoje a gente fez essa retrospectiva né mostrando para vocês é uma equipe muito grande muito focada e muito Dedicada a esse programa, porque é um programa que ele demanda muito, muito esforço para que seja feito. Então, queria agradecer a todos vocês por esse presente de poder fazer esse programa. Um beijo e eu espero muito, mas muito mesmo, poder contar co com a audiência de vocês no ano que vem. Beijo. Tchau. Vamos de música. Vamos lá. Ótimo ano para todo mundo. Deus abençoe cada um. Vamos lá. Nesse ano. Quero um paz no meu coração. Quem quiser ter um amigo, que me dê a mão. O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Os passos pelo chão vão ficar marcas o que se foi? Um amigo, que me dê a mão. O tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Os passos pelo chão.